been so messed up, but I can't fold to no fear. Like I say, sit right. Girl, I take the hate and eat that shit for breakfast. And yeah, I like my eggs with a side of mac shit. And yeah, talk that talk, give me up the coffee. Talk that talk, fuel up my body. Yes, I got an appetite for shit that built me up inside. I eat it all up. And then I get stronger. Eat it all, eat it all up. And then I get stronger. Little girl with holy stockings. An easy target. Nah, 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 you ain't good enough. Nah, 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 you can't sit with us. Mom and dad ain't got no money. So they thought they'd try to bully. Nah, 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 you can't fuck me up. Nah, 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 just raise my cup. Fala aí, amores, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. Bom, gente, tô iniciando aqui um vlog pra vocês, porque hoje é sábado, dia... Que dia é hoje? Dia 10, né? Dia 10, e a gente tá indo fazer... um bate-volta em Campo de Jordão. E eu tô muito ansiosa porque é a primeira vez que a gente vai pra lá e eu sempre quis muito, muito ir. E eu não consegui gravar pra vocês antes da introdução porque a gente sempre que foi rápido, entendeu? E eu acabei acordando tarde, tive que passar um pouco de prancha no cabelo. Aí eu acabei nem falando pra vocês, nem mostrando o look também, mas aí quando chegar lá eu mostro, porque agora a gente tá indo no carro e acho que é 2 horas e pouco. E agora são 8h24. Então é isso, gente. Agora não tem muito o que mostrar aqui no carro, mas quando a gente chegar lá, nos lugares que a gente foi, eu mostro pra vocês. Eu tô muito ansiosa. Eu acho que lá não vai estar muito frio, né? Porque falam que Campos de Jordão é bem frio, mas a gente viu na previsão do tempo que ia fazer tipo 26 graus assim, ia estar sol, então tomara pra gente conseguir ver todas as coisas. Meus irmãos estão aqui. Oi! Dá oi, Duda. Meus pais estão lá na frente, mas eles não gostam de aparecer. Mas enfim, gente, então é isso. Quando chegar lá eu mostro mais pra vocês. Então já aproveita e deixa o like, se inscreve no canal, porque falta muito pouco pra gente chegar a 7 mil. Então, sério, compartilha o vídeo com todo mundo. E é isso aí. I just thought you'd say no. Whatever the reason for it, it was pretty stupid, I'm sure. And now you got me going crazy every time you walk through that door. No matter how much you get. Gente, estamos chegando, só que estamos parados aqui porque a gente acha que tem barreira. Aí já colocamos uma lá, né? Ele subiu tanto, tanto, tanto que, sei lá. O ar ficou até frio. Tá até medo de olhar pra baixo, porque foi tudo. Porque tava muito no alto, não parava de subir assim. Meu Deus, mas quero chegar logo. Gente, olha lá as casinhas, aí dá pra ver um pouco. Gente, acabamos de chegar aqui, ó. Estamos passando agora naquela entradazinha que eu mostrei pra vocês. Tá, vamos dar a primeira pausa, gente, pra ir no banheiro. Aqui, ó. Porque agora a gente é turista. Dudu, gente, estacionamos o carro e aí agora estamos indo nessa capivaria aí que eu tinha visto em um vídeo, que é a principal daqui, então estamos indo atrás dela. Minha calça tá caindo, ela tá larga. Olha que lindinho, calma aí, olha isso. Meu Deus. Olhas fofas. Gente, estamos procurando o fluxo aqui do lugar para ir, mas as coisas são muito bonitinhas, sério. É tipo muito... Chama aqui que é tipo a Suíça do Brasil, né? Muito fofinho. Tô apaixonada. Já super moraria aqui. Mesmo? É. Se bem que tá um frio assim. Eu só tô com essa jaqueta aqui, mas... Enfim. Muito bonitinho.
17, we're growing up. Sneaking red wine in a paper cup. We saw the world so differently. Talk about things that would never be. 17, we're still so young. Waiting outside for you to pick me up. Driving so fast we couldn't see. Everything changed so suddenly. I moved to Brooklyn. Gente, a gente tá aqui perto do Parque Capivari. E aí, ó, tem a roda gigante. E tem um teleférico lá que vai lá em cima, gente. Não sei se dá pra vocês verem, mas tipo, lá na montanha, lá em cima. E... enfim, aí agora a gente tá procurando um lugar pra comer. A gente não sabe se toma café ou se já almoça. Olha, mãe, ali que é a ducha de prata. O Morro do Elefante também é pra lá. A ducha de prata tem um... tem tipo várias cachoeirinhas artificiais pra você ver. Gente, meu pai e minhas irmãs estão almoçando aqui, só que eu e minha mãe a gente quer lanche, tipo crepe, essas coisas. Pelo menos eu tô com vontade de comer um crepe. Aí a gente tá esperando eles almoçarem pra poder ir pegar o nosso. Um chocolate quente também. Tá calor, mas deu vontade. Crepe de presunto e queijo, minha mãe de frango e queijo, e a gente pegou um chocolate quente. Muito bom, muito bom. Gente, tá muito quente. Agora estamos voltando pro carro porque vamos ir pra, acho que é Ducha da Prata, né? Ducha da Prata, aí tem que ir de carro lá. E tá muito calor, já até tirei a blusa, eu nem mostrei meu look, né? Mas, enfim, eu tô tipo, eu tava com essa jaqueta jeans, essa blusinha aqui que abre aqui, ó, preta. Minha calça e meu vaso. Enfim, depois eu mostro pra vocês direito e agora estamos voltando pro carro. Estamos aqui no carro e a gente comprou uns chocolates para experimentar. Olha o tanto de barra. E elas compraram o alfajor também. Nutella e o seu, Mi? De leitinho. Vai ser muito bom. Nossa. É, e agora a gente tá indo pra ducha de prata. 3, 2, 1 e... 12,59? Bom? Bom. Meu Deus, quero um pedaço. Deixa eu ver o da Duda primeiro. Não. Nossa. Não, meu Deus. Sou eu da minha agora. Mãe, Nossa. É bom demais isso. Meu Deus. Nossa, que delícia. Muito aprovado, gente. Nossa. E agora vamos experimentar a barrinha de cookie. Eu vou comer, também com o meu, eu não vou experimentar não. Quer agora? Tá? Bom. Nossa. Olha, gente. Uma delícia. Gente, acabamos de estacionar aqui pra ir na coisa da Ducha da Prata. E lá também parece ter bastante coisa. Vocês querem ver? Enfim, aí. Tamo indo lá agora. Gente, aquele chocolate que a gente comeu. Eu vou até indicar pra vocês ir lá, porque é muito bom. Gente, muito bom mesmo. Como é. O alfajor, né? Uhum. Muito é bom. Muito bom, mas... You find the beauty goes much deeper. Once you get to meet her, you see her walking down the boulevard. She got... Gente, estamos aqui no... já chegamos aqui no lugar, né, que eu falei pra vocês, a Ducha da Prata. E, gente, é muito bonito aqui, sério. Não, só dá uma olhada aqui de cima. Olha isso. Meu Deus! Dá muito medo de ficar aqui com o celular. Sei lá. Olha lá. Tá, mãe. Gente! Medo?
dá um desespero de vir com o celular. Não dá um medo de... Caramba, sei lá. Vamos ver depois. Olha aqui. Nossa. Gente. Olha a coisa de arco e flecha. Deeper, once you get to meet her, she's a Mona Lisa. Gente, aqui é tipo uma trilha, porque é tipo muita pedra e tem que ficar subindo e descendo pro pai até molhar o tênis ali. Nossa, chegamos do outro lado. Meu Deus, depois de uma... Um negócio cheio de pedra. Nossa, mas é muito bonito aqui, sério. Feeling like Picasso, she brushing against my hands. Seen you from around the way, you didn't give me the time of day. You be making moves that, yeah, who really care what Simon say? All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad, whoa. Gente, estamos descendo aqui embaixo ainda porque tem mais coisas. Eu quase caí várias vezes. Socorro. Gente, você é louco, não tem coragem não. Meu Deus. Ai. A gente tá subindo num lugar. Então vamos voltar. Aqui. Então vai, não tá reta aí, ó. Que, meu Deus. Eu não sei como a gente vai voltar depois. Não, pai, tem que descer por ali, ó. Tem que descer por aqui. Ai, não dá não, gente. O povo tá vindo em cada lugar que se tiver um bicho já é. Ai, acho que eu não sirvo pra essas coisas muito selva, não. Não é comigo. Gente, cansa. Who's that you want? She said she on Southside. Who's back? But you know I don't really go outside. When the person come, I don't care if thanks, cause it's about time. Yeah, spend all my time in the woods, in the hills, in the alpines. Cause I ain't trust what you're doing, it's real. Gente, minhas irmãs estão indo naquela tirolesa que eu já vou mostrar pra vocês. Eu tô com muito medo só por elas. Ah, tá bom. Gente, elas são muito corajosas. Eu tô morrendo de medo só de estar aqui em cima, mas enfim. Like a load on the shit. Shorty gonna drop a roll cause it's lit. Me and my brothers hang in the cut. Spoken on, but we can't get enough. We said. Aí a gente tá aqui embaixo esperando elas. E elas vão vindo. Que coragem. Me falta essa. Fuck it, this paper I shredded. I get all my tacos at 7-Eleven. I swear to God I ain't going to heaven. Out of the motion, I never regret it. I'm digging the vibe and I'm loving the presence. Whose side are you on? She said she on south side. Who's back? But you know I don't really go outside. When the blessing come, it don't give thanks, cause it's about time. Yeah, spend all my time in the woods, in the hills, in the alpines. Cause I ain't trust what you're doing is real. In time, you will show me things for now, yeah. Starting to question what all this really about, yeah. Bunky, now I hardly see you around. Yeah. I don't got time for nobody who's bringing me down. Yeah, this year a petty Philippe. Look, shorty, no, I cannot fuck with no tic-tac. Aye. I'm dripping, I'm sliding on several blocks. I don't want no straight, she got big knots. If I pull up, I'm making a pit stop. Cause I'm wasting some pressure. E aí? Muito legal! Gostou? Eu tô assim, ó, mas tô bem. Tá bem? Muito legal! Muito legal! Eu ia de novo. Se pudesse, eu ia de novo. Só na parte da tirolesa que eu perguntei até pro moço se era seguro. Você perguntou, ele falou o quê? A menina tava lá e falou, moço, você pode me prometer que eu não vou morrer? Ai, meu Deus. Então foi legal, gostaram? Gente, muito legal. Nós eu aí, tipo, vai, não, tá, não vou conseguir, eu vou cair. Aí você solta e vai lá e... Pum! Gente, dá uma, alguma coisa na barriga que você não sabe, que você sente, fica tremendo. Gente, já voltamos pro carro, elas são muito corajosas. É, eu tirei umas fotos ali porque eu não tirei nenhuma, gente. Eu vim com dois looks assim preparados, mas acabei não tirando nenhum. Porque como é a primeira vez, a gente ficou muito empolgado e acaba nem pensando na foto, né? Que é aproveitar ao máximo. E agora a gente já vai embora. São 2 horas, a gente já vai, porque o Paty vai pegar trânsito. Eu, por mim, já quero conhecer mais lugares. Eu também, né? Já deu horário e... É isso, gente. Então, eu vou mostrando pra vocês o final e finalizo lá em casa, porque eu tô muito cansada. Olha, mamãe. I won't remember you. I won't remember. All that you said in the backseat.
things I don't need. I don't need you. Cause you were bringing out the devil in me. Someone I never really wanted to be. So you can pick up all your shit off the street. I don't need you.